Portugal conquista a medalha de ouro por equipas na Taça das Nações de Endurance Equestres. Qatar vence individualmente as três provas realizadas na Herdade da Comporta. Cavaleiros de Endurance fazem duras críticas à Federação Equestre Portuguesa. Em causa está a falta de apoio financeiro para a deslocação da equipa portuguesa aos Jogos Equestres Mundiais, que decorreram em setembro nos Estados Unidos. Federação rejeita críticas. Faleceu Luís Vaz de Almada. Tinha 78 anos, ocupava o lugar de presidente da Federação Equestre Portuguesa desde 2005 e foi durante 20 anos dirigente da Sociedade Hípica Portuguesa. Foi com o país em alerta laranja e sob a ameaça de um grande temporal que arrancou a Taça das Nações em Endurance Equestre. A Herdade da Comporta recebeu pela primeira vez a mais importante prova da disciplina, depois dos campeonatos do mundo e da Europa. A chuva foi um elemento sempre presente ao longo dos três dias de provas, que incluiu não só a Taça das Nações, como também um concurso internacional de duas estrelas de 120 km e outro de 90. O primeiro dia foi dedicado exclusivamente à obrigatória inspeção veterinária, que atesta a situação física dos cavalos e as suas condições para participar numa prova tão dura. Os cavaleiros também têm de passar por um processo de pesagem obrigatório nos raids de 3 estrelas. Acompanhámos a pesagem de um dos elementos da equipa do Qatar, curiosamente, aquele que viria a ser o grande protagonista deste evento na Herdade da Comporta. Chama-se Falé Nasser Bougnaim, tem apenas 20 anos, mas é já um profissional de endurance no Qatar. Há poucas semanas classificou-se em 5º lugar nos Jogos Equestres Mundiais e é atualmente o número 1 do seu país na disciplina de endurance. A comissão veterinária, o júri e os 13 cavaleiros participantes realizaram o briefing possível numa altura em que a chuva desabava sobre a Herdade da Comporta, deixando no ar uma enorme expectativa sobre as condições do terreno no dia seguinte. Pouco passa das 5 horas da manhã, é noite profunda quando os cavalos começam a ser retirados das boxes e preparados para um longo dia, que só terminará 12 horas depois. A partida para esta prova de 160 km é dada às 6 horas em ponto, ainda debaixo da escuridão que esconde as condições do piso. A preocupação é grande, a chuva intensa da noite passada tornou as pistas mais escorregadias e só com o nascer do sol os cavaleiros podem começar a aliviar a tensão. Os primeiros raios de luz mostram porque é que, possivelmente, esta Taça das Nações ficará para a história como uma das mais espetaculares de sempre. As pistas percorrem quase toda a Herdade da Comporta, a paisagem alterna entre a zona alagada dos arrozais, a floresta, as dunas, as vinhas e o deslumbrante cais palafítico da aldeia da Carrasqueira. Durante o cenário natural, junta-se aquilo a que alguns cavaleiros já chamam as melhores pistas de endurance do mundo. A Federação Equestre Portuguesa, organizadora do evento, fez questão de reunir as condições ideais para uma prova de alto nível.
Temos uma pista de extrema qualidade, portanto, com uma reta extraordinária. O piso não é duro, portanto, é mole, constituído com estas areias que não são fundas, portanto, não afundam, evitando as lesões nos cavalos, não é duro, portanto, ao mesmo tempo é macio, e assim sendo, estamos na presença daquilo que poderão ser uma das melhores pistas do mundo. Não são quase as melhores do mundo. Do que eu tenho visto pelo mundo de fora, não há nada que se compare com isto. Porque à primeira vista parece um terreno duro, complicado, porque com areias soltas e tal, mas é uma herdade com umas condições incomparáveis e que tem, de facto, as melhores condições do mundo, na minha opinião, e continuo a dizer e irei dizer. Até agora nunca vi nada com as condições que tem a herdade da Comporta. Três países participam nesta Taça das Nações: Espanha, Catar e Portugal. No ano passado, nesta mesma prova, o nosso país conquistou a medalha de ouro por equipas e individualmente. E o objetivo é repetir a proeza este ano. Com 70 quilómetros já percorridos, João Raposo, o nosso campeão nacional e número um do ranking português, não poderia estar mais satisfeito. Estes dois percursos foram muito calminhos, o cavalo está tranquilo, eu também estou tranquilo e está a correr tudo bem. O piso é espetacular, está tudo bem até agora, neste momento. Temos aqui o primeiro lugar garantido? Não será fácil. Estamos a tentar, estamos a lutar para isso, mas não será fácil. Cada nação corre com quatro conjuntos. Três têm obrigatoriamente que terminar a prova para que a equipa se classifique. Para além de João Raposo, estão em prova Carlos Cunha, Patrício Quaresma e Margarida Oliveira Soares. Está a correr muito bem até agora. Hemos vindo a poupar os cavalos e a ver se conseguimos chegar ao fim, mas tudo com muita calma para já. O que é que está a achar destes percursos, destas pistas aqui da Herdade da Comporta? Giríssimo, giríssimo. Mais a cavalos, porque os pisos são extraordinários. Dá para fazer quilómetros e quilómetros e quilómetros sempre a galopar. Extraordinários. E a paisagem é muito bonita. É importante para um cavaleiro de endurance a paisagem natural? Sim, depende da maneira como o cavalo vai. Eu acho que se o cavalo for bem e for sossegado, nós vamos a desfrutar da paisagem, vamos a desfrutar de tudo. De outra maneira, não sei se há tempo para olhar para a paisagem. O meu cavalo é de proprietário Rui Brazão e penso que ele agora, neste momento, pelo aquilo que eu senti, está bom. Está para fazer, continuar em prova e continuar bem, penso eu, só se houver algum azar. E o cavalo é um cruzado de anglo-árabe. Que idade é que tem? Tem 12 anos. E é um cavalo já com grande experiência? Em termos de 160, não. Tem vários 120, fez um 140, ainda não há muito tempo. Vamos ver o que é que ele consegue fazer agora no 160. É 15, tem 13 anos e é uma égua muito experiente mesmo. Já fez muitos campeonatos do mundo, da Europa. Com os melhores cavalos portugueses de endurance acabados de chegar dos Jogos Equestres Mundiais que decorreram no Kentucky, Estados Unidos, não foi fácil ao selecionador nacional escolher a equipa. Mas, até ao momento, a aposta parece ter sido certeira. Nós não temos muitos cavalos a este nível em Portugal. E parte dos que nós tínhamos estavam nos Jogos Equestres Mundiais.